Olá, amigos do canal Aventureiros de Amor. Este é mais um vídeo que nós estamos fazendo com muito amor e carinho para vocês. Olha onde nós estamos hoje. Nós estamos em Nova Trento, em Santa Catarina. Nós vamos conhecer lá a Igreja Basílica de... Santuário. O Santuário de Irmã Paulina, que foi agora, né, considerada santa aqui no Brasil. Então, vamos conhecer lá. Espero que vocês gostem desse passeio. Fica conosco e vai curtindo, vai deixando seu like aí, ok? Quer falar alguma coisa, Marilene? Não, não. Então vem conosco. Só você já falou tudo? E disse que eu já falei tudo. Então vamos conosco. Segue conosco aí que vai ser bom. Vamos mostrar tudo pra vocês aí. Até mais. Olá, Kelsey. Olha só essa escadinha aqui. Tô louco pra trazer você aqui pra conhecer, rapaz. Olha aqui. São 112 degraus. Vem passear conosco, Kelsey. Tá aí um lugar que eu vou trazer você. Vai aguardando. Haha! Este é o Santuário de Irmã Paulina. É algo impressionante, muito bonito. É muito alto, gente, e muito grande aqui. Forma quase um semicírculo e é tudo em madeira, muito bonito. Aí em cima fica uma parte acústica, concha acústica lá, parte de sons. E a capela de Irmã Paulina, de Santa Paulina agora, né? Impressionante, é tudo em granito, mesa, chão, piso, tudo em granito, de várias cores. Então estamos aqui no altar, uma visão agora vista do altar. E aqui é a capela do Santíssimo Sacramento. Aqui nós estamos no fundo da igreja. Ainda tem um estacionamento que é mais para idosos, né? Pessoas que têm dificuldades. Está incrustado aqui no meio da montanha, ó. A montanha vai muito mais lá para cima ainda, então a obra foi feita aqui no meio da montanha. Aqui tem toda uma infraestrutura de banheiros e tudo mais, muito bacana. Aqui ainda é o fundo do outro lado, né? Fizemos um jardim aqui muito bem cuidado. Uma
capelinha lá ao fundo. Ali tem área administrativa e aqui estacionamento, geralmente para idosos. Então é isso aí. Aqui a visão da lateral da basílica. Tudo preparado para acender as luzes. Acenderão neste sábado, uma pena. Hoje é quarta-feira e nós não vamos ver. Mas olha, todos esses cabos que sobem aqui são cabos de luzes, tá? Tem muitas luzes. A escadaria toda está com luzes, está tudo para iluminar. Só que eles não vão acender hoje, só no sábado, que é Natal de Luz. Tudo isso aqui são lâmpadas, ó. Vai ficar a coisa mais linda. Vai ficar acesa até 19 de janeiro. E nós vamos perder, porque nós não estaremos aqui. Só vai dar para ver na televisão. Então é isso aí, amigos do canal Aventureiros de Amor. Nós fizemos a visita aqui à irmã Paulina, que agora é Santa Paulina, que está lá atrás, ó. E o santuário está aqui, muito bacana. Nós conversamos com várias pessoas aqui, muito bacana. Não sei se vai sair o barulho do vento aí, mas valeu cada segundo. Espero que vocês gostem, curtam conosco, ok? E deixa o seu like. Deixa o seu like, deixa os comentários. Compartilha com os amigos. Clica no sininho. E se ainda não está inscrito, se inscreve. Se inscrever, tem que clicar no sininho. Para que clicar no sininho? Para receber todas as novas notificações. Então é isso aí. Um forte abraço, paz, amor e bem. Até o próximo vídeo. Bye, bye. Bye, bye.